recebeu, olhou para dentro da grande área, faz cruzamento, bola por baixo, corte do Moreira! Arrancou de lá na hora certa, a bola tinha como destino Juan Cuesta. Providencial Moreira! João Moreira, jogadão, cruzamento! Abertura na direita para o Moreira. Cobertura. Driblezinho do Moreira em cima do Gustavo. A galera curtiu. Moreira bateu de gol do São Paulo. Bola ainda fica dentro da área. Existe o Flamengo. Bola salvou em cima dali. O Moreira com a coxa direita. Não entrou, não. Bola volta para o Palmeiras com o Naves. Garcia, Moreira, rapaz. Matheus Manso deixou para o Moreira. Moreira em velocidade, cortou para o meio, puxou. Voltou para o Matheus Amaral. Lá vem o Vinícius Tobias, botou na frente, dividiu. Moreira! Jogando por dentro, sai para o jogo internacional, Alisson. Dominou, partiu para cima, Moreira na cobertura. Aparece, faz o passe, recua. Felipe é obrigado a devolver no Moreira. De perna esquerda, o levantamento, matou o Matheus! Travada do São Paulo. Tem demais o Moreira, né? Que no primeiro jogo jogou como zagueiro pela esquerda, já jogou como lateral direito e vem se firmando como lateral esquerdo nesse time do São Paulo, apesar de ser dessa.